Então, eu vou ensinar aqui, pessoal, vocês a fazerem uma fogueira no modo sobrevivência. Eu resolvi fazer esse vídeo porque muitos vídeos que a gente procura para quem está iniciando DayZ, eu vejo que os caras já explicam como se a gente entendesse. Então, para ficar mais fácil de entender, eu vou fazer passo a passo do início aqui para vocês entenderem como é feita a fogueira. Primeiro vocês têm que procurar um galho como esse aqui, ó, e com faca ou facão vocês têm que cortar. Vocês podem usar isso aqui para fazer a fogueira, mas vamos precisar de outra coisa também. Esse aqui também nós vamos precisar, que vai ser onde nós vamos colocar a carne. Nós precisamos achar um outro galho mais fino. Pronto, ó. Precisa desse aqui, ó. Short stick. Só que agora, para fazer o que eu quero, nós vamos ter que descascar uma árvore. Com o facão, viu? Você descasca com o facão. Aí vocês vão combinar, ó. Pegar o short stick, vai combinar com a casca. Ó, ele tá dizendo, ó, fazer o fireplace, tá vendo? Clica com o mouse esquerdo. Aperta Tab. Aqui é a fogueirinha, ó. Vou colocar ela aqui, ó. Aperta mouse de novo. Tá, pronto. Agora novamente com o facão. Vou ter que encontrar mais short stick. Shot, eu não sei pronunciar direito. É esse nome, vocês entenderam. Não saiu aqui, então tem que ser o mais fino. Talvez esse aqui. Não, esse aqui é grande também. Eu acho que esse aqui dá certo. Aí. Novamente shot stick. Aí dessa vez a gente vai pegar. E a casquinha acabou. Aí não, tá aqui. Casquinha, ó. Você vai apertar o mouse uma vez. Vai ficar Hand Grill Kit, tá vendo? Aí você aperta do mouse. Ela vai fazer isso aqui, ó. Que vamos usar como combustível. Hand Grill, tá vendo? Agora vamos colocar tudo dentro da fogueira. Colocar isso aqui. Ataca. Vamos colocar esse aqui. E esse aqui. Toquezinho com o mouse. Agora nós vamos pegar o Hand Grill. Ó, tá vendo que aparece o nome Ignite? Quer dizer que agora é só apertar o mouse que ele vai acender o fogo. Aí, o fogo tá aceso, ó. Agora nós vamos pegar esse aqui, ó. Aqui dá pra usar como combustível também, viu? Ó. Aí aqui você pega esse que é o long stick. Pega a carne.
Combina. Agora você mira no fogo. Pronto. Tá concluído. Aperta Tab. Tira a carne. Essa aqui pra mim é a melhor carne para você consumir. Porque ela, um pouquinho só que você come, ela já enche muito a sua vida. Muito mesmo. Só não vou comer aqui porque a parte da comida já tá bem cheia. Mas senão eu ia mostrar pra vocês. Só um pedacinho que você come dela já fica bem cheia. Aí você quer apagar esse fogo, só botar a garrafinha d'água. Se aproxima, ó. Ó o nome aparecendo, ó, extingue. Aperta mouse. Não tinha água suficiente, mas deu pra entender como é, né? Valeu, pessoal. Eu tô fazendo esse vídeo mesmo só no intuito de ajudar, viu? Quem tinha dúvida como fazer uma fogueira no modo sobrevivência, é assim que faz, beleza?